Agradecer o vereador Lei, que fez a limpeza aqui pra gente do escadão aqui no Caravelas. A gente trabalha aqui, fica o dia inteiro aqui. Melhorou bastante pra gente, evitou de sair bicho aqui do mato, que fica bem sujo, com aquele aspecto de jogado, de abandonado. Ficou bem bacana, brigadão. Venho agradecer através dessa fonte, então, o vereador Lei do Trânsito, pela capina aqui na nossa comunidade aqui. Demanda atendida com sucesso. Lei do Trânsito, muito obrigado. Valeu pelo apoio aí. Conte com a gente aí.